Boa noite a todos. Declaro aberta a sessão dessa terça-feira, dia 13 de dezembro de 2022. Cumprimento os eminentes integrantes da corte, nosso vice-presidente, ministro Ricardo Lewandowski, ministra Carmen Lúcia, ministro Benedito Gonçalves, corregedor-geral eleitoral, ministro Raul Araújo, ministro Sérgio Banhos, ministro Carlos Urbach. Cumprimento também o professor Paulo Boné Branco, vice-procurador-geral eleitoral, doutor João Paulo Oliveira, nosso secretário. Informo que hoje a sessão é inteiramente por videoconferência, não haverá sessão administrativa. Damos início, então, diretamente à sessão jurisdicional e peço que o senhor secretário proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão ordinária jurisdicional realizada em regime híbrido em 6 de dezembro de 2022. Presidência do senhor ministro Alexandre de Moraes. Presentes à sessão, os senhores ministros Ricardo Lewandowski, Carmen Lúcia, Benedito Gonçalves, Raul Araújo, Sérgio Banhos e Carlos Horbach. Vice-procurador-geral eleitoral, Dr. Paulo Gustavo Boné Branco. Às 19 horas e 23 minutos foi aberta a sessão, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Foram julgados 36 processos e a sessão foi encerrada às 20 horas e 55 minutos. Alguma observação? Ata aprovada. Informo, novamente, que os processos, todos os processos referentes às eleições de 2022 terão seus acórdãos publicados em sessão. Chamo a julgamento o primeiro feito da pauta jurisdicional, o referendo na ação de investigação judicial eleitoral 600. 1.8.1.4.85, de relatoria do eminente ministro Benedito Gonçalves, na qualidade de corregedor-geral eleitoral. Aqui, informo aos eminentes colegas, trata-se de referendo de decisão que rejeitou as preliminares suscitadas pelos investigados em ação de investigação judicial eleitoral, proposta com fundamento em suposta prática de abuso do poder político e uso indevido dos meios de comunicação nas eleições presidenciais de 2022. Nós já analisamos inicialmente dia 30 de agosto de 2022. O plenário teve a oportunidade de referendar a medida liminar anteriormente concedida pelo eminente ministro relator, ministro Benedito Gonçalves, no sentido de remover as postagens objetos da presente ação. Pedido de sustentação oral, consultei anteriormente o eminente ministro relator, que deferiu as sustentações orais, presentes na sala de videoconferência, Dr. Valber de Moura Agra, advogado do representante, Partido Democrático Trabalhista, o PDT, e o Dr. Tarcísio Carvalho Neto, advogado dos representados, Jair Messias Bolsonaro e outro. Consulto o eminente ministro relator se podemos proceder já às sustentações orais e consulto, obviamente, os eminentes advogados se dispensam o relatório. Sim, excelência. Perfeito, presidente. Pois não, ministro Benedito? Presidente, antes de mandar a saúde à Vossa Excelência, os demais ministros que integram o Tribunal Superior Eleitoral, Ministério Público, os advogados presentes. Presidente, seria bom, pela brevidade, se os advogados dispensam a leitura do relatório. Sim, Exato, excelência. dispenso leitura. Então, com a palavra, o doutor Valber de Moura Agra, pelo tempo regimental. Excelentíssimo senhor presidente dessa egrégia corte, que saudando, gostaria de saudar a todos os ministros, aos advogados, aos servidores, a todos que compõem a corte. Senhores, o caso já está bem repisado e os marcos, tanto teóricos quanto fato, bem delimitados. Trata-se de um encontro com embaixadores durante a campanha eleitoral, que foi um fato público e notório, onde disseminou desordens informacionais em excesso. Em nenhum outro momento da campanha pode-se dizer que se atentou de forma tão despudorosa quanto ao Estado Democrático de Direito, onde foi questionado, para vergonha nacional, na frente dos representantes internacionais, a integridade e a lisura do nosso processo eleitoral. E o que é pior, questionou-se as próprias instituições da República. Os ministros dessa egrégia corte,
do Supremo Tribunal Federal e, o que é mais gravoso, indesculpável, até os familiares. Houve uma clara e nítida interferência no resultado eleitoral, utilizando-se através da TV Brasil e o Sistema Brasileiro de Comunicação. Houve uma tutela inibitória, que foi imediatamente deferida, retirando-se das mídias sociais todo esse aparato, desse aí até vexaminoso, para as nossas tradições democráticas. Aí se inseriu no artigo 37, parágrafo 1º, onde não houve uma propaganda com caráter educativo, informativo ou de orientação social, uma nítida e clara conduta vedada lá no 73, inciso 1 da Lei 9.504, dando ensejo ao procedimento lá descrito no artigo 22 da 6490. Então, houve claramente um abuso de poder na modalidade desvio, um abuso de poder político muito claro com a utilização do aparato público, um uso indevido dos meios de comunicações e a disseminação de ataques infundados, repita-se, infundados ao processo democrático por meio das redes sociais, que deixou bem claro o RO de relatoria do ministro Luiz Felipe Carlos Salomão. Mas quais são as duas questões hoje? São as duas preliminares que podem matar no nascedor um processo que tem um caráter pedagógico e repressivo salutar para a nossa democracia, principalmente diante dos eventos de ontem que maculam substanciosamente o nosso processo democrático. Quais são esses argumentos? Os argumentos seriam dois. Incompetência da Justiça Eleitoral. Veja, meu senhor, incompetência da Justiça Eleitoral. Não tenciona-se só e unicamente impungir contra as nossas instituições. Querem também, de forma adlateral, restringir uma competência que é muito clara. Mas por que é clara? Porque isso afetou o resultado das eleições. É muito claro que diz, não, há uma condição de chefe de Estado. Mas chefe de Estado ganha o status de poder moderador na Constituição Republicana de 1988, cidadã. Ah, é um ato de governo. Um ato de governo é suscetível de controle. Nós queremos agora fazer uma imunidade no século XXI. Não tinha finalidades eleitorais. Não tinha finalidades eleitorais ao tentar malbaratar a licitude das eleições ou a diálogos constitucionais. A diálogo constitucional para se praticar constitucionalismo abusivo. Ou seja, se o chefe de Estado pode sofrer processo de impeachment, como é que nós vamos dar um salvo-conduto? Um telos imunizante de uma atitude que deve ser repreendida de forma enérgica. O que está em jogo é nosso processo democrático, nossas instituições republicanas. Então, nós não podemos, de forma alguma, mesmo sendo um abuso de poder na finalidade de desvio, um abuso político esclarecido e evidente, passar um cheque em branco para que nossas instituições possam ser baratinadas. Então, a Justiça Eleitoral é, sim, competente. Há efeitos muito claros no processo eleitoral, efeitos muito claros que isso foi o ovo da serpente lançada ao longo do tempo, que, volto a dizer, culminou nos gravíssimos atentados terroristas praticados na noite da segunda-feira. E a segunda questão vem a ser, segunda questão prejudicial que deve ser repelida por esse tribunal, vem a ser a necessidade de litisconsórcio passivo necessário contra a União. Veja só que coisa interessante. Litisconsórcio passivo e necessário com a União. Mas por quê? Porque exige, segundo a parte ex adversa, que a TV Brasil fosse parte nessa ação. Mas a TV Brasil tem interesse e legitimidade nessa ação? Pela teoria da acessão, lá do artigo 17 do processo civil, claro que não. E o douto voto dessa corregedoria magistral. Gostaria de registrar um voto magistral, um posicionamento magistral da corregedoria do excelentíssimo ministro Benedito a respeito dessas duas preliminares. A pessoa jurídica não tem interesse. Ela não pode ter interesse.
mas não pode ter interesse a por quê? Ela não pode ter interesse pelo simples fato que pessoa jurídica, segundo jurisprudências já aplainadas, unânimes desse tribunal, diz de forma unânime que a pessoa jurídica não pode ser, não pode ter legitimidade passiva no processo. Segundo, não há um litisconsórcio passivo necessário, porque o próprio Código Eleitoral exige dois predicados. Diz que deve ter uma lei que assim o exija, ou se for da natureza da relação jurídica controvertida. Não há lei que exige isso. O artigo 22 da 6490 não traz essa obrigatoriedade, não traz essa deontologia. E se for da natureza jurídica do processo, você vai dizer que o objeto é um objeto que pode ser partilhado, é um objeto comum, é um objeto da coletividade. E veja-se, tentar fazer isso seria fazer o quê? Seria tentar espraiar o princípio da moralidade, tentar seria tirar a efetividade e eficácia do processo constitucional eleitoral, que é um processo extremamente interessante. Tentar-se-á, através de dar-se o nome de litisconsórcio, você quer mudar o objeto. Veja que transposição ontológica. Tentar-se-á mudar o objeto para sujeito. O objeto sempre será objeto. O objeto nunca poderá ser sujeito. E essa mesma corte, evoluindo o posicionamento em 2018, por palavra do ministro Mauro Campos, diz que eu não preciso colocar toda a cadeia sequencial de nexo causal, apenas os beneficiados. Ou seja, esse tribunal já pontilhou diversas vezes que não há necessidade de litisconsórcio passivo necessário, que é sim competência da Justiça Eleitoral. Então, excelências, com base nesses dois argumentos, gostaríamos de dizer que essas duas preliminares devem ser rebatidas de forma enérgica por esse tribunal, que é uma forma de tirar a competência desse tribunal e se instituir uma imunidade transversa, absoluta, fazendo que o chefe do executivo, com ato de governo, seja, na verdade, ungido a ser um poder moderador em pleno século XXI, que fere de forma mortal e definitiva, nesses tempos difíceis da democracia, o nosso sistema republicano. Então, com essas palavras, excelências, gostaria de manter o posicionamento e dizer que essas duas preliminares devem ser expungidas. Muito obrigado. Agradeço, doutor Valber de Moragre. Passo a palavra ao doutor Tarcísio Vieira de Carvalho. Muito boa noite, eminente presidente, ministro Alexandre de Moraes. Uma saudação especial à excelente senhora ministra Carmen Lúcia, eminentes julgadores, douto vice-procurador-geral eleitoral, professor Paulo Gonê Branco. Uma saudação especial ao nosso dileto colega de profissão, o proficiente professor Valber Agra. Eminentes julgadores, em julgamento apenas, né, o referendo relativo à decisão de saneamento, né? Em julgamento, portanto, uma ação judicial eleitoral proposta pelo Partido Democrático Trabalhista em face do atual presidente da República e do pretenso candidato a vice, derrotado na eleição próxima passada. O mote dessa discussão diz com a existência de uma reunião do presidente da República com representantes de países estrangeiros, notadamente embaixadores. Essa reunião teve lugar precisamente em meados de julho do ano eleitoral, muito, portanto, antes das convenções partidárias e dos pedidos de registro propriamente ditos. Alega-se, com a verve costumeira de todos conhecida do professor Valber, que o presidente da República teria promovido, entre aspas, desordem informacional ao atacar em ambiente impróprio, por assim dizer, o sistema eletrônico de votação. Dessa reunião teria sido retirado um vídeo da transmissão da televisão oficial, e esse vídeo divulgado em redes sociais teria potencializado o efeito
danoso decorrente das declarações, na dicção da petição inicial, do chefe de Estado, das declarações do chefe de Estado. Na defesa apresentada a tempo e a modo, foram levantadas várias teses, se não me falha a memória, 8 teses de mérito e as 2 preliminares que foram já equacionadas na monocrática decisão do eminente ministro Benedito e que estão em referendo na sessão em andamento. A primeira, como se viu da brilhante sustentação do professor Valber, diria com a exigência da formação de litisconsórcio passivo necessário com a União, e a segunda com a incompetência, em sentido técnico, evidentemente, da Justiça Eleitoral. Na decisão de saneamento, ora, em referendo, o eminente relator, o ilustre Corregedor-Geral da Justiça Eleitoral, dentre outras deliberações relevantes, inclusive ligadas até ao deferimento de provas, né, relativas à demonstração tanto das teses de acusação como das teses de defesa, afastou essas 2 preliminares, salvaguardando, inclusive, a possibilidade de sustentação oral, pela qual agradecemos, né? Sobre a incompetência da Justiça Eleitoral. Como explicitado no início dessa modesta fala, esse evento teve lugar no dia 18 de julho de 2002. Bem analisada, 2022, bem analisada a fala do presidente da República, que não era candidato, não tinha sido escolhido em convenção, tampouco apresentado o pedido de registro, não é possível vislumbrar qualquer eiva de matéria eleitoral em sentido técnico. O evento não ostentou, por assim dizer, conteúdo eleitoral. Os atos questionados foram praticados, todos eles, na condição de chefe de Estado, de presidente da República, condição que o primeiro investigado ostenta, pelo menos, até o final do mês em curso. O evento constou, inclusive, de agenda oficial do chefe de Estado e foi dirigido, teve como público-alvo embaixadores, portanto, não eleitores, portanto, pessoas físicas não titulares de capacidade eleitoral ativa. Além disso, não houve participação no evento de maneira nenhuma de líderes partidários nem de agentes políticos no sentido eleitoral propriamente dito. Houve até mesmo, eminente presidente, senhores julgadores, a remessa de um ofício para o próprio Tribunal Superior Eleitoral para que participasse desse evento. E aí a pergunta que não quer calar: é crível que o primeiro investigado convidasse um destacado membro da própria justiça especializada para testemunhar um evento, tivesse esse evento conteúdo eleitoral? A olhos desarmados, com o devido respeito, percebe-se que essa reunião com embaixadores consistiu num ato praticado pelo presidente da República enquanto chefe de Estado. E segundo o artigo 84, inciso 7 do texto da Constituição Federal de 88, compete sim ao presidente da República privativamente, entre aspas, manter relações com estados estrangeiros. É importante perceber ainda que o fato pode ser analisado, deve ser analisado fora da justiça eleitoral. Não se está aqui a defender que a prática de um ato dessa natureza não enseje, eventualmente, qualquer tipo de responsabilização, seja na esfera da justiça comum ou seja na esfera até mesmo do próprio controle que é feito pelo poder legislativo sobre os atos do poder executivo. Mas fato é que não houve pedido de votos, não houve mesmo aplicação daquelas ressalvas do próprio artigo 36, alínea A, da Lei das Eleições. O presidente pode e deve, num ambiente democrático sadio, ser criticado, sim, pelo uso de expressões fortes, mas a realidade dos fatos não denota, no sentido exigível
pela legislação de regência, a justificar a competência da justiça eleitoral, abuso de poder político, propriamente dito, ou dos meios de comunicação, na justa medida em que não há, pela realidade dos autos, não pela realidade fenomênica e muito menos da data de ontem à noite, qualquer conotação eleitoral na prática desses atos levados a efeito nessa reunião. Relativamente à segunda questão prefacial, ligada à ausência de formação do litisconsórcio passivo necessário, é importante dizer que essa tese de defesa ligada a condições da ação e pressupostos processuais decorreu da própria extensão do pedido formulado na petição inicial e, mais especificamente, do pedido liminar, que foi requerido, né, e deferido pelo eminente relator no sentido do quê? Da remoção de conteúdo produzido pela TV Brasil, publicado pela TV Brasil, né, vinculado à EBC, que é uma empresa pública federal e que tem, sim, nítido interesse em justificar a sua conduta dentro de uma prática de cobertura jornalística de interesse nacional, como levado a efeito. Em jogo, portanto, em sentido amplo, a defesa do próprio patrimônio jurídico da União Federal. Para além disso, há interesse, como se viu, na defesa do próprio ato praticado pelo presidente da República, não como candidato, mas como chefe de Estado. E a AGU tem competência institucional e tem o dever constitucional de defender esse tipo de conduta. E assim, ele surge, tem lugar, né, como mão à luva, o que se contém no artigo 114 do Código de Processo Civil, que revela ser caso de litisconsórcio necessário quando a eficácia da sentença depender da citação de todos os litisconsortes. A despeito da elogiável posição já consolidada no âmbito do Tribunal Superior Eleitoral, que não se desconhece sobre a natureza facultativa do litisconsórcio em ações como a retratada nesse julgamento, não se pode desconsiderar que na moldura quadro desse processo, descrita na própria petição inicial, a inscindibilidade da relação jurídica entre a União e os eventos descritos na peça vestibular é de rigor. Relembre-se, excelências, o presidente da República, nesse evento, pode ter sido infeliz, mas não pediu votos, não houve ataques a oponentes políticos, não houve apresentação comparativa de candidaturas, nada disso. Houve, sim, a continuação de um debate público, dialogado, notório, entre poderes da República, na perspectiva da observação da comunidade internacional. Então, com essas considerações, esperam os investigados sejam acolhidas ambas as preliminares, anotando-se a incompetência da justiça eleitoral em sentido técnico, ou, quando não muito, a integração da relação processual com a participação efetiva da União Federal. É o que se espera, desejando a Vossa Excelência uma boa noite e um término de ano iluminado, um Natal pleno de luz e um ano novo completo de realizações. Muito obrigado. Agradeço ao Dr. Tarcísio Vieira de Carvalho e retorno a palavra ao eminente relator, ministro Benedito Gonçalves. Obrigado, presidente. Renovo a saudação ao Tribunal Superior Eleitoral. Cumprimento mais uma vez os advogados que fizeram uso da tribuna virtual. E sobre o objeto desta AGE, já foi contextualizado por Vossa Excelência, presidente, e mencionado na tribuna pelos advogados. O voto foi disponibilizado a todos os ministros. Então, me permita eu fazer a leitura de tópicos da emenda em prol da brevidade.
Concluída, então, a fase postulatória, foi proferida a decisão de saneamento e organização do processo com o objetivo de assegurar que a fase instrutória seja iniciada em ambiente de estabilidade jurídica, resolvida todas as questões pendentes. Cito na emenda, no item 4, 5 e 6 e 7, o arcabouço normativo de jurisprudência que faculta o relator, neste caso, nesses casos, destacar as preliminares. Digo eu, como regra geral, as questões resolvidas por decisão interlocutória no procedimento do artigo 22 da Lei Complementar 64 de 90 não são recorríveis de imediato. Nessa hipótese, o reexame pelo colegiado fica diferido para a sessão em que foi julgado o mérito e somente ocorre se a parte o requerer em alegações finais. Cito o artigo 19 da resolução TSE 23478 de 2016, artigo 48 da resolução TSE 23608 de 2019. Continuo. A aplicação da regra às ações de investigação judicial eleitoral foi reafirmada no julgamento da AGE 0601-969-65, relatoria ministro Jorge Mussi, DJE de 8/5/2020, quando o TSE declarou preclusa a possibilidade da parte silente nas alegações finais rediscutir decisão em que o relator indeferiu provas. A sistemática prestigia a celeridade, mas para que atinja seu objetivo, deve ser aplicada sempre com respeito à racionalidade processual. Desse modo, não se justifica que toda a instrução seja desenvolvida enquanto está pendente de exame pelo tribunal, questão preliminar capaz de, em tese, levar à extinção do processo sem resolução do mérito. Nessa linha, é conveniente ao bom andamento do presente feito e à estabilidade do processo eleitoral que o tribunal, desde logo, avalie se, tal como se concluiu na decisão saneadora, a ação proposta é efetivamente viável. Passo a análise, então, das duas preliminares sobre a competência da Justiça Eleitoral. Digo, a Justiça Eleitoral é competente para apurar desvios de finalidade de atos praticados por agentes públicos, inclusive na condição de chefe de Estado, quando da narrativa se extrai que o mandatário se valeu do cargo para produzir vantagens eleitorais para si ou terceiros. Entender o contrário seria criar uma espécie de salvo-conduto em relação a desvios eleitoreiros ocorridos justamente no exercício do feixe de atribuições mais sensível do presidente da República. Na hipótese dos autos, os requisitos para a definição da competência do Tribunal Superior Eleitoral foram devidamente delimitada pela parte autora. Narra-se que o presidente da República, utilizando-se de seu cargo, convocou reunião com embaixadores de países estrangeiros, mas agindo com desvio de finalidade, teria passado a atacar a integridade do sistema eleitoral em estratégia moldada à de sua campanha, beneficiando-se ainda da ampla repercussão da transmissão do evento pela TV Brasil. Os argumentos trazidos pelos investigados, no sentido de que atos de governo não se sujeitam ao controle jurisdicional, pressupõem que não exista o desvirtuamento para fins eleitorais, matéria esta a ser examinada por ocasião do mérito. Então, rejeito a preliminar de incompetência
da Justiça Eleitoral, preliminar na formação de litisconsórcio passivo necessário. É pacífica a jurisprudência no sentido da impossibilidade de pessoas jurídicas figurarem no polo passivo da AGE. Nos intensos debates deste tribunal sobre o tema do litisconsórcio passivo necessário, essa premissa jamais foi alterada. O que se vem discutindo é se deve ou não ser exigida a inclusão no polo passivo dos responsáveis pela prática abusiva, portanto, de pessoas físicas passíveis de suportar inelegibilidade. Cito precedentes no voto. À luz de todo arcabouço doutrinário e da jurisprudência, para preservar a isonomia entre candidatos à reeleição e seus adversários, recusa-se a ideia de que haja uma, aspas, relação jurídica incidível, fecha aspas, entre a União e o presidente da República, a impor que o ente federado litigue na AGE ao lado do candidato. Além da indevida mescla de interesses públicos e privados que deriva dessa proposta, seu acolhimento comprometeria, em definitivo, a celeridade e a economicidade, ao forçar a atuação processual de entes federados, autarquias, empresas públicas e fundações, e toda e qualquer ação em que se apure se atos praticados em nome do poder público tiveram finalidade eleitoral ilícita. Assim, mesmo que a União e a Empresa Brasileira de Comunicação entendesse que a remoção de vídeo gravado pela TV Brasil acarretou prejuízo ao seu patrimônio, não se tornariam litisconsórcio necessários dois investigados. De se mencionar que, no caso, nem mesmo isso ocorreu, pois aquelas pessoas jurídicas de direito público não adotaram qualquer medida voltada para assegurar a vinculação do material. Proponho, senhor presidente, egrégio plenário, o referendo da rejeição das preliminares suscitadas pelos investigados. É com o voto, presidente. Agradeço ao eminente ministro Benedito Gonçalves. Há alguma divergência? Então, o tribunal, por unanimidade, referendou a decisão do eminente ministro Benedito Gonçalves no sentido de rejeitar as preliminares, nos termos exatamente do voto do relator. Agradeço aos eminentes advogados, doutor Valber de Moura Agri, doutor Tarciso Vieira de Carvalho. Obrigado, boa noite a todos e a todas. Chamo a julgamento o segundo feito da pauta, o recurso especial eleitoral 060879 de Pacatuba, Ceará, de relatoria do eminente ministro Raul Araújo. Aqui trata-se de recurso especial eleitoral interposto contra acórdão do Tribunal Regional Eleitoral, que manteve sentença que julgou extinta em razão da decadência a ação de investigação judicial eleitoral referente às eleições de 2020. A pedido de sustentação oral, aqui o prazo regimental é de 10 minutos, está presente na sala de vídeo conferência, já cumprimento, a doutora Paula Monteiro Alencar, que falará pelos recorridos, Partido Trabalhista Brasileiro, PTB. Indago a senhora advogada se dispensa a leitura do relatório. Dispensa, excelência. Então, a palavra está com vossa senhoria. Obrigada, excelência. Boa noite, eminente presidente, senhor ministro Alexandre de Moraes, eminente relator, senhor ministro Raul Araújo Filho, em nome de quem eu saúdo os demais ministros e os membros dessa grande corte. Em um breve resumo fático, o processo que está em julgamento se trata de um recurso especial eleitoral que foi interposto pelo Partido Democrático Trabalhista, Diretório Municipal de Pacatuba, no estado do Ceará,
em face dos acordos que foram proferidos pelo Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Ceará, que negaram provimento ao recurso eleitoral e aos embargos de declaração interposto também pelo recorrente, mantendo assim a sentença de primeiro grau, proferida pela 57ª Zona Eleitoral, que declarou a decadência e instituiu a AGE proposta contra os recorridos com resolução de mérito. Nas razões recursais de apelo especial, o recorrente argumentou que o acordo do TRE teria incorrido em uma violação à legislação federal, no caso o artigo 356, inciso 2 do CPC, e ainda a decisões desse Tribunal Superior Eleitoral, defendendo que não seria necessário o litisconsórcio passivo entre os suplentes e candidatos eleitos nas ações em que se discute fraude à cota de gênero, como é o caso desses autos. Acontece, senhores ministros, que, assim como foi demonstrado nas razões, nas contra-razões recursais, com todas as vênias, o recorrente parece cometer um possível equívoco interpretativo quando invoca os precedentes dessa grédia corte, no caso, os recursos especiais 68565 e 68480. Até porque em nenhum momento se pôs à prova a orientação que foi firmada por essa Igreja Corte nos referidos precedentes. Na verdade, pelo contrário, se reconhece que os suplentes são litisconsórcios meramente facultativos e que, embora eles possam participar do processo, a sua inclusão no polo passivo não é um pressuposto necessário para viabilizar a ação. A discussão, nesse caso em julgamento, acredita-se que vai além desses precedentes. O que se tem argumentado desde a defesa inicial e o que foi reconhecido pelo juiz de primeiro grau e confirmado pelo TRE do Ceará é que o litisconsórcio passivo nas AGES, que se investiga abuso de poder, no caso a fraude à cota de gênero, esse litisconsórcio passivo ele deve ser necessário entre todos os candidatos que forem beneficiados por esse ilícito, pelo ilícito que está sendo apurado. Foi, inclusive, esse o entendimento que foi firmado por essa corte no julgamento do RESP 84356. O que deve ser considerado é que o objeto dessa AGE ele se restringe em denunciar todo um contexto fático de suposto abuso de poder, que teria ocorrido um ilícito no registro das candidaturas de vereadores do PDT de Pacatuba. Foi alegado na inicial, como supostas candidaturas fraudulentas, a das candidatas Elisângela Alves da Silva e Isabel Alves Rodrigues. O problema é que a candidata Elizabeth Alves, ela em nenhum momento foi chamada para compor o polo passivo da ação, embora ela tenha sido supostamente beneficiada pelo ilícito, já que foi imputada como uma das autoras da fraude à cota de gênero. O que se tem é uma situação de prejuízo à defesa, já que nem mesmo a própria candidata pôde se defender da acusação que lhe foi imputada, em manifesta violação ao contraditório e à ampla defesa. Foi nesse sentido que foi proferido o acordo pelo ilustríssimo relator do TRE do Ceará, que, analisando os embargos de declaração que foi interposto pelo recorrente, afirmou expressamente que, e aqui eu peço licença para ler a literalidade da decisão, a formação do litisconsórcio necessário, no presente caso, não se relaciona com a inexigibilidade de estarem no polo passivo da demanda todos os candidatos do partido, sejam eles suplentes ou não, entendimento assentado pelo TSE nos julgados mencionados pelo embargante. Diferente disso, a necessidade de compor a lide também a senhora Elisângela Alves da Silva se extrai do seu envolvimento direto na suposta fraude, sendo figura essencial para o deslinde do processo, não por sua condição de suplente pura e simplesmente, mas por ser a suposta autora da fraude. Fecha aspas. Esse também foi o entendimento firmado pela Promotoria de Justiça Eleitoral e pela Procuradoria Regional Eleitoral. Eu friso mais uma vez que não houve inobservância ao entendimento do TSE no sentido de não ser necessário o litisconsórcio passivo entre suplentes e eleitos. O que se tem é a necessidade de litisconsórcio passivo entre todos os candidatos que praticaram o ato ilícito e todos aqueles que foram beneficiados por esse ato ilícito que está sendo apurado.
No caso que está em julgamento, foram eleitos seletivamente os suplentes que deveriam constar no polo passivo da ação, inclusive deixando de fora uma das supostas candidaturas fictícias. Por isso, ainda que se considere desnecessário a inclusão de suplente no polo passivo, não se deve admitir que somente alguns dos suplentes sejam incluídos, ou se admite apenas os eleitos, porque é desnecessária a inclusão de todos os suplentes, ou se admite todos os beneficiários do suposto ato ilícito, inclusive dos suplentes. Considerando tudo isso, em relação à violação ao artigo 356 do inciso 2 do CPC, o recorrente aqui também parece, novamente, com a devida vênia, incorrer em um equívoco hermenêutico, mas dessa vez sobre as suas próprias argumentações. Nos fatos que foram trazidos na inicial, não se trata de averiguar uma ilegalidade em uma candidatura em específico. A AGE, ela se propõe a denunciar todo um contexto fraudulento de fraude na cota de gênero do município de Pacatuba, durante o registro das candidaturas do PDT, e não especificamente a candidatura da senhora Isabel ou de qualquer outra candidata. Desde o começo do processo, o recorrente ele propõe um corte fático que exclui a possibilidade de um mero julgamento parcial de provimento de mérito, já que a fraude ela envolve todo um contexto eleitoral e perpassa por diversos atores que são indispensáveis para sua elucidação. Dentre eles, a própria senhora Elisângela, que não foi incluída no polo passivo da demanda. O que se tem talvez seja um claro intuito de reformar os pedidos que foram apresentados na inicial, já que se insiste em uma discussão intempestiva sobre a matéria, que já foi serenamente superada e confirmada em duplo grau de jurisdição, e que está em concordância com a legislação e com a jurisprudência atualizada sobre a matéria. Já me encaminhando para a conclusão, eu destaco apenas que, não obstante aos brilhantes argumentos que foram trazidos pelo respeitável vice-procurador-geral eleitoral, no parecer opinativo que consta nos autos, segundo o qual, abre aspas, não haverá obrigatoriedade da citação se o autor formular pedido apenas de cassação, também pelas razões que aqui já foram defendidas, o recurso especial ele não merece ser provido, já que o pedido especial ele não se restringiu ao pedido de cassação, e sim à verificação de um contexto fraudulento, como já dito, que, se for reconhecido, importa em consequências tanto para os eleitos como para os demais candidatos beneficiados envolvidos no ilícito, ainda que não tenham sido eleitos. Por todo exposto, excelências, requer que a Segreja Corte se digne em negar provimento ao recurso especial eleitoral, mantendo o acórdão recorrido em sua totalidade pelos seus próprios fundamentos. Boa noite. O senhor está sem áudio, presidente. Eu apertei devagar demais aqui. Agradeço a doutora Paula Alencar e retorno a palavra ao eminente ministro Raul Araújo. Boa noite, senhor presidente, senhora ministra Carmen Lúcia, senhores ministros, senhor vice-procurador-geral eleitoral, senhoras e senhores advogados e advogados, servidoras e servidores, cumprimento especial à doutora Paula Alencar, que agradeço pela esclarecedora sustentação que nos apresentou. Eu disponho de dizer o voto previamente, presidente, e faria a leitura da emenda, que vem nos seguintes termos. O Tribunal Regional Eleitoral do Ceará manteve a sentença em que o juízo eleitoral julgou extinto o processo com resolução de mérito por decadência, ao entendimento de que não se formou o litisconsórcio passivo necessário na medida em que suposta candidatura fictícia não suposta candidata fictícia não fora chamada para compor a líder no prazo decadencial desta AGE. No ordenamento jurídico brasileiro, o litisconsórcio será necessário, primeiro, por imposição legal, segundo, na hipótese em que, pela natureza da relação de direito material, a eficácia da sentença impuser a citação de todos os que devam ser litisconsórcios.
A legislação eleitoral não prevê a necessária participação das candidatas fictícias do polo passivo de ação que apura fraude na cota de gênero, tampouco se verifica a sua necessidade pela natureza da relação jurídica controvertida. Em 28 de maio de 2022, o Tribunal Superior Eleitoral, na oportunidade do julgamento do agravo regimental do recurso especial 685-65, Mato Grosso, relator ministro Luiz Roberto Barroso, examinou a necessidade de formação do consórcio passivo em todos os candidatos vinculados ao DRAP nas causas em que se discute a prática de fraude na cota de gênero, tendo concluído ser dispensável a presença dos suplentes do polo passivo da AGE ou da AIME fundada em fraude na cota de gênero. Na mesma linha interpretativa apresentada por ocasião do julgamento do agravo regimental referido, o Tribunal Superior Eleitoral revisitou o tema, dessa vez, entretanto, para analisar a exigência de formação de consórcio passivo em ação de investigação, que investigava abuso do poder político, tendo direcionado o seu entendimento a fim de assentar que, para as eleições de 2018 e seguintes, seria dispensável a formação de litisconsórcio entre os agentes públicos responsáveis pela conduta ilícita e os que se beneficiaram com tal prática, haja vista a ausência de espécie de disposição legal, bem como pelo fato de que a relação jurídica de direito material nesses casos dispensa que seja dada idêntica solução para todos os envolvidos, citando precedente com o eminente ministro Mauro Campeão Marques. Os princípios que nortearam a decisão deste recurso superior no recurso ordinário número tal aproveitam ao caso em tela, na medida em que, no abuso do poder político, há a figura de uma terceira pessoa, não candidato, que contribui para a prática da conduta ilícita em benefício dos candidatos eleitos, enquanto na fraude, na cota de gênero, há candidatas fictícias que se assemelham a terceiros participantes do ilícito. Nas AGES, nas AIVES, por fraude na cota de gênero, para os candidatos eleitos, a procedência da ação impõe a cassação do diploma, a sanção da inelegibilidade para as eleições a se realizarem nos 8 anos subsequentes, aquela em que se verificou a ilicitude e, caso tenha participado da fraude, a declaração de inelegibilidade, ao passo que, para as candidatas fictícias, aplica-se apenas a sanção de inelegibilidade. Como os efeitos suportados pelos candidatos eleitos são diversos daqueles suportados pelas candidatas fictícias, não se cogita de litisconsórcio passivo unitário, pois o juiz não precisa decidir o mérito de modo uniforme para todas as partes envolvidas no polo passivo da demanda, tendo em vista a natureza da relação jurídica. Afastada a exigência de formação de discurso social entre os candidatos eleitos e as supostas candidatas fictícias, evidencia-se por essencial e relevante à Justiça Eleitoral que prossiga na análise da possível fraude na cota de gênero, mesmo diante da ausência de candidata que possa ter atuado na condição de laranja, de modo a dar maior efetividade à ação eleitoral e, assim, impedir que se instale um ambiente propício à impunidade. Recurso especial provido para reconhecer a inexistência de consórcio passivo necessário entre os candidatos eleitos e as supostas candidatas fictícias, determinando o retorno dos autos à origem para a realização do novo julgamento. É um voto, eminente presidente. Agradeço ao eminente relator, ministro Raul Araújo. O ministro Ricardo Lewandowski havia já manifestado sua intenção de antecipar o pedido de vista. Consulto sua excelência. Sim. Senhor presidente, muito obrigado. Cumprimento e, assim fazendo, cumprimento todos os demais presentes nesta sala virtual. Eu cumprimento o eminente relator, sobretudo pelo vertical voto que proferiu, mas como eu tenho pedido de vista em casos análogos, eu vou me permitir pedir vista também deste caso para trazer todos eles em conjunto. Então, peço vista, senhor presidente.
Agradeço ao eminente vice-presidente, indago a ministra Carmen e aos demais ministros se aguardam a devolução da vista. Então, proclamo o resultado, iniciado o julgamento, o relator deu provimento ao recurso especial, determinando a anulação do acórdão recorrido e o retorno dos autos à origem para a realização de novo julgamento. Antecipou o pedido de vista o ministro Ricardo Lewandowski, aguardam os demais. Agradeço à doutora Paula Alencar. Chamo a julgamento o terceiro processo na pauta, o recurso ordinário 060833 de Boa Vista, Roraima, de relatoria do ministro Benedito Gonçalves. Aqui é um recurso ordinário interposto contra acórdão do Tribunal Regional Eleitoral que deferiu registro de candidatura ao cargo de deputado estadual nas eleições de 2022. Não há pedido de sustentação oral, então passo desde logo a palavra ao eminente ministro relator. Obrigado, presidente. Já contextualizado a questão do recurso ordinário por excelência, vamos diretamente aos fatos. O recorrido nas eleições de 2018 foi condenado pelo TRE em 3 ações judiciais por abuso do poder econômico e captação ilícita de sufrágio ante o desvio de verbas públicas para comprar votos com perda do diploma e ineligibilidade. A controvérsia reside em saber se os recursos ordinários daqueles feitos, pendentes de julgamento, suspendem de modo automático a ineligibilidade frente ao disposto no artigo 257, parágrafo 2º do Código Eleitoral e a liminar concedida em decisão monocrática na DPF, relatoria ministro Gilmar Mendes. A condenação pela prática de ilícitos eleitorais enseja 2 consequências distintas para o candidato que comete ou anui com as condutas lesivas à legitimidade do pleito. A primeira é a perda do registro ou do diploma, reprimenda de cunho imediato que se aplica no próprio pleito para o qual se concorreu, ao passo que, para as eleições que se realizarem nos 8 anos seguintes, conforme o artigo 22.14 da Lei Complementar 64. Nos termos do artigo 257, parágrafo 2º do Código Eleitoral, aspas, o recurso ordinário interposto contra a decisão proferida por TRE que resulte em cassação de registro, afastamento do titular ou perda de mandato eletivo, será recebido pelo tribunal competente com efeito suspensivo, fecha aspas. Esta corte, em efeito relativo às eleições de 2018, firmou tese unânime de que o efeito suspensivo op legis do parágrafo 2º do artigo 257 do Código Eleitoral alcança apenas as sanções de cassação de registro, afastamento do titular ou perda de mandato eletivo, e não de inelegibilidade para pleitos futuros, cuja suspensão há de ser requerida pela parte. Agravo regimental no RO Eleitoral 608-809, ministro Mauro Campos Marques, de 2020. A liminar concedida na DPF do ministro Gilmar Mendes não socorre o recorrido, a meu ver, por 3 razões decisivas. Embora o pedido principal da DPF visasse obstar de forma irrestrita a incidência da tese firmada no RO já mencionado, deferiu-se na liminar apenas o pedido subsidiário, aspas, impedindo-se sua aplicação imediata aos processos referentes às eleições de 2020, fecha aspas, sem nenhuma ressalva para as eleições de 2022 e seguintes. O quadro fático que ensejou a liminar residiu na circunstância de que o agravo regimental no RO 608-809 foi julgado em 10/11/2020, ao passo que as eleições de 2020 ocorreram apenas 5 dias depois, surpreendendo os candidatos que, embora condenados nas eleições de 2018,
disputaram as eleições de 2020 com a expectativa de que seus registros seriam deferidos diante do entendimento outrora vigente acerca do artigo 257 do Código Eleitoral. Trata-se do fator surpresa que não se faz presente nesta eleição deste ano, que vem a ser o segundo pleito disputado após aquele precedente. Sob o ponto de vista jurídico, assentou-se na liminar apenas que a incidência do novel entendimento, já nas eleições de 2020, afrontaria a anterioridade eleitoral prevista na Constituição, deixando-se claro, todavia, que aquela não era a via cabível para, aspas, revisar os judiciosos fundamentos adotados pelo TSE para resolver a questão que se apresentava, fecha aspas. Na linha do parecer ministerial, aspas, não há impedimento a que se aplique a jurisprudência que era nova em 2020, mas que já era conhecida mais de um ano antes das eleições deste ano, 2022. Presidente, eu voto pelo provimento do recurso para indeferir o registro de candidatura do recorrido, presidente. Agradeço ao eminente relator. Há alguma divergência? Senhor presidente. Por favor, ministro Raul. Cumprimento o eminente relator, ministro Benedito Gonçalves, como sempre nos traz cuidadoso do voto. Penso, entretanto, que, embora estejamos a tratar das eleições de 2022, é possível ter como marco definidor da aplicação daquelas cautelas adotadas para a eleição de 2020 o manejo dos recursos ordinários, a data de manejo dos recursos ordinários, pois a parte não poderia ser prejudicada pela eventual demora no julgamento de recursos que tenham sido manejados sob a égide daquele entendimento antecedente à nova compreensão adotada pela Corte Superior. Então, como bem pontuou o nobre relator, pendem sobre o recorrido condenações por abuso de poder e compra de votos envolvendo as condutas previstas em representação e também no AAGE. E quanto à cronologia dos feitos, destaco que, relativamente à ação de investigação judicial, cujo número refiro, a data de sua propositura foi 13 de dezembro de 2018 e o julgamento em 18 de dezembro de 2019, sendo o recurso ordinário interposto em 20 de julho de 2020. Portanto, ainda recente aquela relação à mudança de entendimento. Quanto à representação também de número referido no voto, a data de propositura é 13 de dezembro de 2018, julgamento em 19 de fevereiro de 2020 e recurso ordinário interposto em 19 de agosto de 2020. E a ação de impugnação de mandato eletivo, também de número referido, a data de propositura 7 de janeiro de 2019, data do julgamento 4 de agosto de 2020, interposição do recurso ordinário em 16 de dezembro de 2020. Então, é natural que naquele recurso ordinário não tenha havido o pedido específico que passou a ser exigido, porque ao interpor o recurso, ou esses recursos, a parte contava ainda com aquela compreensão antecedente. Então, o fato existe que essa Corte Superior entende que o efeito suspensivo per legis, de que trata o parágrafo segundo do artigo 257 do Código Eleitoral, cessa com o julgamento do feito pelo Tribunal Superior Eleitoral, citando precedente com o eminente ministro Sérgio Banhos. Nesse contexto, não se pode presumir que as condenações hábeis a constituir as causas de inelegibilidades previstas na Lei Complementar 64 a serem aferidas por ocasião de eventual pedido de registro de candidatura,
estarão com seus efeitos suspensos até o final do prazo da inelegibilidade por 8 anos, previsto na Lei de Inelegibilidades, na medida em que, como visto, o efeito suspensivo do artigo 257, parágrafo 2º do Código Eleitoral, cessará com o julgamento de mérito por esta Corte Superior, pouco importando a interpretação que se dê quanto à abrangência do referido efeito suspensivo. Ademais, não se pode imputar às partes a eventual mora na Justiça Eleitoral em processar e julgar os feitos, os recursos, no caso, mormente diante da especial deferência que esta Corte Superior confere aos princípios da celeridade e da primazia da decisão de mérito. Especificamente, quanto ao parâmetro temporal de incidência dos efeitos da decisão cautelar concedida nos autos da DPF 776, compreende-se que a data de interposição do recurso ordinário com as devidas escusas é a que melhor se amolda à razão de decidir da referida decisão cautelar. Da análise da citada medida cautelar, verifica-se que o fundamento central consistiu na tese firmada pelo Egrégio Supremo Tribunal Federal sobre o regime da repercussão geral, no sentido de que as decisões do Tribunal Superior Eleitoral, que no curso do pleito eleitoral ou logo após o seu encerramento impliquem mudança de jurisprudência, não têm aplicabilidade imediata ao caso concreto e somente terão eficácia sobre outros casos do pleito eleitoral posterior. Aqui, lembro que os recursos são datados do ano de 2020, embora estejamos a tratar de eleições de 2022. No citado recurso extraordinário, 637.485, Rio de Janeiro, a Suprema Corte assentou que, no âmbito eleitoral, a segurança jurídica assume a sua face de princípio de confiança, princípio da confiança para proteger a estabilização das expectativas de todos aqueles que, de alguma forma, participam nos pleitos eleitorais. A importância fundamental do princípio da segurança jurídica para o regular transcurso dos processos eleitorais está plasmada no princípio da anterioridade eleitoral positivado no artigo 16 da Constituição. Desse modo, é certo que a análise do presente caso em tela perpassa pelo princípio constitucional da segurança jurídica, que possui destacável força nessa seara especializada, mormente diante da necessidade de preservação da confiança dos atores envolvidos no processo democrático e a legitimidade e normalidade do pleito e da desejável estabilidade das expectativas criadas em decorrência, em especial, de atos do poder público. No caso, é incontroverso que os recursos ordinários contra as decisões que geraram as condenações, que fundamentaram as impugnações ao presente pedido de registro, foram interpostos em momento anterior da viragem jurisprudencial levada a efeito por esta Corte Superior nos autos do agravo regimental no recurso ordinário número tal, cujo julgamento ocorreu em 10 de novembro de 2020. Isso é, no momento da interposição dos apelos ordinários, o ordenamento jurídico vigente albergava o entendimento defendido pelo ora recorrido, reproduzido no acordo do Tribunal Regional Eleitoral de Roraima, que deferiu o seu registro de candidatura de que os recursos eleitorais por ele bandejados possuíam, indene de dúvida, efeito suspensivo pleno, de modo a abranger, inclusive, eventual inelegibilidade decorrente de condenação. Como se sabe, a lei não prejudicará o direito adquirido, o ato jurídico perfeito é coisa julgada, sendo certo que reputa-se ato jurídico perfeito já consumado, segundo a lei vigente, ao tempo em que se efetuou. Aqui nós temos um manejo de um recurso apresentado na confiança que então se tinha no entendimento jurisprudencial, agora superado, mas não naquela época. No ponto, confira-se o seguinte precedente do Egrégio Supremo Tribunal Federal acerca do tema e da necessidade de resguardar os efeitos jurídicos exarados pelo poder público. Cito o precedente do eminente ministro Luiz Roberto Barroso, da primeira turma. Conforme ressaltou o eminente ministro Carlos Rovar, no julgamento do agravo regimental no recurso especial eleitoral número 634-06, Minas Gerais, relator ministro Alexandre de Moraes, julgado em 7 de outubro de 2021, o referencial da segurança jurídica, ele é, como todos nós sabemos,
há muito aplicado pelo Tribunal Superior Eleitoral na modulação dos efeitos de suas decisões, exatamente para preservar situações consolidadas no tempo. E prossegue outros detalhes e vou adiante. Nesse norte, para a solução da presente dilema, não se afigura prudente, com renovadas vênias, desconsiderar os conteúdos práticos derivados da segurança jurídica, em especial a proteção da confiança e a legítima expectativa de estabilização dos atos já perfectibilizados, principalmente quando praticados com base em pacífica jurisprudência desta Corte Superior. Assim, a segurança jurídica, a celeridade processual constituem dois valores imprescindíveis: a prestação jurisdicional justa, efetiva e em prazo razoável, e a proteção da confiança assume, no presente caso, a função de salvaguardar a legítima expectativa gerada no recorrido, objetiva e subjetivamente, que deve-se considerar o entendimento vigente à época da interposição dos recursos ordinários acerca do pleito suspensivo integral do recurso ordinário, na medida em que se trata de atos jurídicos perfeitos. Quer dizer, não podia ter aqueles recursos, aquele pedido específico que passou a ser somente posteriormente exigido. Ante o exposto, com as renovadas vênias, divijo do eminente relator para negar provimento ao recurso ordinário, de modo a manter ou confirmar o deferimento do registro de candidatura de Renan Bequel de Melo Pacheco ao cargo de deputado estadual por Roraima nas eleições de 2022. É o voto. Agradeço ao ministro Raul Araújo, que, abrindo a divergência, negou o provimento e confirmou ao recorrido o cargo, a candidatura ao cargo de deputado estadual. Como voto, o ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, senhora ministra, senhores ministros, nobre representante do Ministério Público. Do estudo que fiz, senhor presidente, eu cheguei à mesma conclusão que o ilustre relator, pedindo todas as vênias ao bem lançado voto da divergência aberta pelo ministro Raul Araújo. Eu até preparei uma declaração de voto, vou me permitir a leitura de três parágrafos, eu sei que estão todos já cansados do ano, mas eu digo, conquanto a interpretação do regional seja possível de balizar a aplicação do entendimento firmado na DPF 776, de acordo com a data da imposição da interposição do apelo ordinário no processo de cassação, se anterior ou posterior ao pleito de 2020, a mim não me parece que essa tenha sido a questão central da referida ação, na qual se discutia a alteração de entendimento no julgamento de registro de candidatura sobre o alcance do efeito suspensivo op legis. Nem o TSE, na minha compreensão, nem o STF fixaram a data de interposição dos recursos nos processos de condenação como baliza para aplicação do novel entendimento. O que se vedou, mais uma vez, a meu sentir, foi a mudança da jurisprudência para as eleições de 2020, para aplicação imediata nos registros daquele ano. No entanto, para as eleições de 2022, pode, sim, a Justiça Eleitoral aplicar o novo entendimento sem mácula à segurança jurídica, tendo em vista que a mudança do entendimento ocorreu em 2020. Vale lembrar que, nos termos da jurisprudência do TSE, as condições de elegibilidade e as causas de inelegibilidade são analisadas a cada pleito, de sorte que não é vedado ao juízo competente avaliar sobre as balizas jurisprudenciais fixadas em pleito anterior a existência de decisão colegiada apta a atrair a incidência da inelegibilidade a despeito da exigência de efeito suspensivo ab legis do RO interposto em face de acordo no qual resulte em cassação do registro, afastamento do titular ou perda de mandato eletivo. Com essas brevíssimas considerações, senhor presidente, eu estou provendo, como tal qual o relator, o recurso ordinário para indeferir o registro de candidatura como voto. Obrigado, ministro Sérgio Banhos. Ministro Carlos Urbach. Senhor presidente, muito boa noite. Cumprimento Vossa Excelência, os eminentes ministros desse tribunal, o senhor vice-procurador-geral eleitoral. Também eu, senhor presidente, pedindo todas as vênias ao eminente ministro Raul Araújo, que vem de apresentar um voto divergente muito bem fundamentado. Eu acompanho o eminente relator, ministro Benedito Gonçalves, com as contribuições, com as achegas do ministro Sérgio Banhos. Como voto. Obrigado. Ministro Ricardo Lewandowski.
Também, senhor presidente, pedido vênia ao eminente ministro Raul Araújo, acompanho integralmente o voto do eminente relator, ministro Benedito Gonçalves. Obrigado, ministro Ricardo Lewandowski. Ministra Carmen Lúcia. Senhor presidente, cumprimentando mais uma vez, de uma forma muito especial, Vossa Excelência, nesse 13 de dezembro, cumprimentando os senhores ministros, o senhor vice-procurador-geral, os senhores servidores, os advogados que nos acompanham. Eu peço também todas as vênias ao eminente ministro Raul Araújo, mas também estudei o caso e concluí no mesmo sentido do eminente relator. Como voto, senhor presidente, acompanhando o voto do ministro relator. Agradeço à ministra Carmen e também eu, pedindo todas as vênias ao eminente ministro Raul Araújo, acompanho integralmente o eminente relator, ministro Benedito Gonçalves, e proclamo o resultado. O tribunal, por maioria, deu provimento ao recurso ordinário para indeferir o pedido de registro de candidatura ao cargo de deputado estadual nas eleições de 2022, determinando que os votos a ele atribuídos sejam contados em favor da respectiva legenda nos termos voto do relator, vencido o ministro Raul Araújo. Determinou-se ainda a comunicação de imediato ao Tribunal Regional Eleitoral de Roraima. Ok, ministro Benedito, nesses termos. Isso mesmo, presidente. Perdão? Isso mesmo, está no voto. Ah, isso mesmo. Obrigado. Chamo a julgamento, o último feito da pauta, o recurso ordinário 602.597 de 89, São Paulo, também de relatoria do ministro Benedito Gonçalves. Aqui é um recurso ordinário interposto contra acórdão do Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo, que deferiu registro de candidatura ao cargo de deputado estadual nas eleições de 2022. Não haverá sustentação oral. Passo a palavra ao eminente relator. Obrigado, presidente. Também é mais um caso aqui de registro de candidatura. Aqui, rejeição de contas públicas, inelegibilidade prevista no artigo 1º, 1G da Lei Complementar 64. O voto também foi disponibilizado, permita fazer uma leitura da ementa dos pontos que tendo principais. Na ementa, eu cito de novo as causas de tornar inelegíveis do artigo 1º, CIS 1, alínea G, da Lei Complementar 64, mas o que interessa é a inclusão desse artigo pela Lei Complementar 184 de 2021 ao artigo 1º, parágrafo 4A da Lei Complementar 64. Aspas. A inelegibilidade prevista na linha G do inciso 1 do caput deste artigo não se aplica aos responsáveis que tenham tido suas contas julgadas irregulares, sem imputação de débito e sancionados exclusivamente com o pagamento de multa, fecha aspas. Aqui vamos discutir a questão do Tribunal de Contas e o papel do Poder Legislativo no controle externo. Faço a referência à Constituição no tocante ao controle externo, em que a fiscalização dos gestores públicos é exercida por dois órgãos autônomos, Poder Legislativo e Tribunal de Contas, com distintas competências estabelecidas. Na hipótese em que o Tribunal de Contas da União é competente para julgar as contas, há previsão condicional expressa de imposição de multa e de imputação de débito, o que também se aplica ao julgamento das demais cortes de contas. Por sua vez, o Poder Legislativo, no caso Câmara Municipal, que é um prefeito, ao julgar contas anuais de chefe do Executivo, e no caso dos prefeitos, também as contas de exercício, limita-se a decidir por sua aprovação com ressalvas ou rejeição. Não tem previsão de qualquer espécie de penalidade. Impõe-se inferir interpretação conforme a Constituição ao parágrafo 4A do artigo 1º da Lei Complementar 64, a fim de que essa regra incida apenas nas hipóteses de julgamento de gestores públicos pelos tribunais de contas. Não se afigura razoável que o dispositivo seja aplicado de modo absolutamente incompatível
com a proteção dos valores da probidade administrativa e da moralidade para o exercício de mandato, especialmente destacado o artigo 14, parágrafo 9 da Carta da República, o que ocorreria caso o chefe do Poder Executivo fosse excluído de forma automática da incidência dessa causa de inelegibilidade, já que no julgamento de suas contas anuais e de exercício não há imputação de débito ou imposição de multa. No caso agora, na linha do que decidiu essa corte, em recentíssimo julgado, aspas, a nova redação da lei de improbidade administrativa passou a exigir o dolo específico para a configuração do ato de improbidade administrativa, fecha aspas, o que se aplica à causa de inelegibilidade, previsto no artigo 1º, 1G da Lei Complementar 64. Está no recurso ordinário 601-046, redator para o acordo, ministro Ricardo Lewandowski, publicado em 10/11/2022. Na espécie, é incontroverso que o recorrido, na qualidade de prefeito de Rio Claro, teve suas contas relativas aos exercícios 2018 e 2019 rejeitadas pelo Poder Legislativo do município. As contas do exercício 2018 foram rejeitadas por meio de decreto legislativo em decorrência da falta de recolhimento de obrigações previdenciárias. As contas de 2019, por sua vez, foram desaprovadas, tendo em vista, entre outras irregularidades, déficit de execução orçamentária, elevação do endividamento e falta de pagamento de encargos previdenciários. Assume particular gravidade o déficit de execução orçamentária, tendo em vista o expressivo valor da irregularidade, superior a R$14 milhões, bem como a circunstância apontada no parecer prévio do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo de que, aspas, o resultado orçamentário deficitário contribuiu para a elevação do déficit financeiro do exercício anterior, que passou a ser, números redondos, R$ 53 milhões em 2019. A presença de dolo específico do gestor público é patente no caso, pois se registrou no parecer prévio que, aspas, o município foi alertado tempestivamente por 7 vezes sobre desajustes em sua execução orçamentária e que o interessado não apresentou justificativas em relação aos apontamentos efetuados, fecha aspas. Da mesma forma, constitui falha insanável que configura ato doloso de improbidade a reiterada falta de recolhimento de encargos sociais ao regime de previdência do município. Em 2018, identificou-se não terem sido recolhidas as contribuições patronais no valor, números redondos, 14 milhões, e ausência de aporte para cobertura do déficit atuarial no montante, números redondos, 12 milhões. Já em 2019, a irregularidade atingiu elevado importe, números redondos, 65 milhões. Impõe-se reconhecer o dolo específico do gestor também neste ponto, considerando-se a reiteração e o agravamento das condutas no exercício 2018 para 2019, e ainda o fato de não terem sido realizadas nem mesmo o pagamento de todas as parcelas vencidas no exercício em relação a 2 acordos judiciais de parcelamento com RPPS e o parcelamento junto ao FGTS. Como voto, presidente, eu dou provimento ao recurso ordinário para indeferir o registro da candidatura do recorrido ao cargo de deputado estadual nas eleições de 2022,
E caso seja aprovado por essa tribunal, considerando que na data de eleições deste ano, o candidato estava com o registro deferido, os votos a ele atribuídos devem ser contados em favor da respectiva legenda, artigo 175, parágrafo 4 do Código Eleitoral, e comunicado de imediato ao TRE de São Paulo para as providências cabíveis, tudo isso se for acolhido o voto. É como voto, presidente. Obrigado, o eminente ministro. O relator dá provimento ao recurso ordinário para indeferir o registro da candidatura de João Teixeira Júnior ao cargo de deputado estadual nas eleições de 2020, determinando a comunicação imediata ao TRE de São Paulo. Há alguma divergência? Não. O tribunal, por unanimidade, deu provimento ao recurso ordinário nos termos do voto do relator, comunicação imediata. Com isso, encerramos a nossa pauta. Eu quero agradecer aos eminentes colegas, ministro Ricardo Lewandowski, ministra Carmen Lúcia, ministro Benedito Gonçalves, ministro Raul Araújo, ministro Sérgio Banhos, ministro Carlos Urbach, também ao vice-procurador-geral, senhor Paulo Conde Branco, ao doutor João Paulo, nosso secretário, desejando um final de noite feliz a todos e declaro encerrada a sessão. Até amanhã aos colegas do Supremo Tribunal Federal. Amanhã, presidente, uma ótima noite de aniversário para vocês. Parabéns, presidente. Parabéns, presidente. Uma boa noite, boas comemorações. Bom.